Hoje a gente vai testar a Net Mask da Truss junto. Então bora lá que eu vou lavar o meu cabelo e vou contar tudo pra vocês sobre ela. Vamos! Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é lavar o cabelo com shampoo. O que eu usei é o Miracle da Truss e agora vamos aplicar a Net Mask. Ela é uma máscara de efeito teia, então é por isso que eu friccionei bem com as mãos. Eu gosto de espalhar o produto com minha escova da Tangle Teaser também. Daí eu deixo agir por 10 minutos e depois enxago toda a máscara, finalizo com o condicionador, que também é da linha Miracle. Eu amo esses produtos da linha Miracle. Hora de secar pra gente poder ver o resultado. Olha isso, que incrível que ficou. Eu sou apaixonada pela Net Mask. Você já usou? Me conta.